aqui com mais um vídeo de Super Steve 2019. E hoje eu tô com meu amigo Marquinhos, que tá andando aqui, não sei porquê. Fala aí, galera! Bom, vamos pegar madeira, me segue. Eu já sei que madeira, eu já tô correndo pra ir pegar. Eu também. Eu vou pegar as brancas e tu pega as pretas. As marrom. Marrom. As pretas são outras, Marquinhos. É uma mais escura. Parece marrom, mas é Eu vou pegar preta. as brancas junto com preta. Que é essa daqui, ó. Que é branca. Eu vou pegar... É vaca. É madeira de vaca. Oxê. É madeira de vaca. Isso é madeira de carvalho. Não, aqui eu tô pegando que é de Não, é carvalho. madeira de galinha. Madeira... Não, o nome dessa madeira aí é madeira branca. É porque ela é branca. Oh. Ó, sabe aqui, eu vou fazer um machado pra mim, aí tu vai ver uma coisa, tá? Que eu sei fazer uma coisa com um machado aqui. O quê? Eu sei tornar essa madeira, sabe como? Eu sei tornar essa madeira laranja. Não, cor de pele, na verdade. Eu consigo. Sabia? Botar aí então. Peraí, eu tenho que fazer um machado, né? Eu vou te dar. Vou fazer. Não, eu faço, eu sei já. Fez uma craft table? Fiz. Toma um machado. Não precisa. Eu já fiz. Ai, que coisa. Tá bugado, Já viu? di pra tu, já di. Ah, pois tá bugado. Pronto, já di pra tu. Eu vi. Machado não precisa fazer não. Eu sei, eu só tô pegando stick. Faz uma espada. Uma picareta. Faz Uma pá. Isso daqui. Um baú. Um barco. E mais madeira. Fazer um barco. 2 portas. Uma pá. É... Tem uma picareta não. Picareta feita. Cadê? Agora eu tenho. Aqui. Pronto. Tá bugado, viu? 2 baús. Fiz 2 baús. Eu já tô com um bloco, com um baú. Ah, tu faz. Esse baú é pra tu, esse baú é pra mim. Tá. Ó, esse baú é do meu lado, esse daqui é do meu lado. E esse aí é o meu. Oh! Oi. Faz mais um baú pra mim. Aham. Ai, galerinha. Cadê o baú? E galera, vão lá no meu canal, Marquinhos Gamer. Se vocês não achar, vai pra baixo que vocês vão achar. Olha isso, vem cá. Olha. Olha pra mim. Aqui, ó. Ah, só funciona no tablet. Oh. Só funciona no tablet. Perdão que eu achei. O quê? Vem ver. Tu tá onde? Aqui. Ah. Vem. Isso é o quê? Uma caverna. Então vamos. Eu vou explorar. Explorar. Vou pegar. Ferro. Onde? Ferro, onde? Ferro! Pega Três tudo. Pega. 3 pega. É pra fazer. Deixa eu pegar. Não pega assim. Vamos fazer picareta de ferro? Não, picareta de pedra, quer dizer, né? Eu vou fazer Deixa de eu ferro. fazer a picareta de pedra, eu faço pra nós dois. Picareta de ferro. Não, deixa que eu faço. Eu tô pegando ferro aqui. Não, quer dizer picareta de pedra pra pegar. Ah, Não vai dar. só tem 2 ferros comigo. Tu tá em que parte? Tá fora, é? 1, 2, 3. Mais um. Mais um. Olha, dá pra fazer já 2 picaretas de ferro. Tá, gente? Faz um. Espera aí, né, que tem que esquentar. Faz uma fornalha lá. Tá, deixa eu pegar um montão. Tem 7 ferros. Tá, deixa eu pegar aqui um monte de pedra, tá? Eu vou também, vou te ajudar, que eu tô com picareta de pedra, né? Vamos procurar mais ferro para fazer armadura? E espada, pega. Não dá pra fazer. Não, dá pra fazer 2 picaretas e 2 espadas, não. Por quê? Só dá pra fazer picareta, né? É. Nada não, a gente procura mais, Marquinhos. Que tal? Aqui tem carvão, boa. Pega aí carvão. Vai fazer a fornalha, vai dar pra nós botar carvão.
Peraí, deixa eu ver que era gravando. Ah, desculpa aí, galerinha. Eu só fui ver se estava gravando. Eu vou dar um cortezinho aqui, peraí. Me desculpe, galerinha, mas eu dei uma pausa aqui pra fazer isso aqui, ó. Pronto, já estamos prontos. E não vale ligar os baús em um só, viu? Não mexe na minha fornalha. Então, eu vou tirar minha fornalha. Eu vou pegar mais madeira pra mim, tá? Ó, uma maçã, obrigado. Cada um não mexe nas fornalhas dos outros, viu? Tá. Chuva, quem são lá, são não Meu Deus. Eu vou fazer um baú. Eu já fiz. Eu tenho 2 baús. Eu vou fazer um... Isso aí é um baú só que é do grande. Ei, Pedro, você quer fazer uma parte de table pra você. Essa é pra nós dois. Mas depois, quando tu pega a madeira... Ah, eu vou pegar mais madeira pra eu fazer uma pra mim, tá? Eu tenho placa aqui, viu? Só que eu só tenho uma. Tem que pegar mais pra saber, né? Acho que já dá pra fazer uma craft table e um baú, viu? Deixa eu fazer aqui uma... Cadê o baú? Não tem baú ainda. Ah, é, tem que fazer essas madeiras, Marquinhos. Tô doido. Deixa eu fazer mais. Pronto, uma craft table e um baú. E 5 placas. Pronto. Tenho placa agora. Esqueci que é com a picareta, Marquinhos. Peraí, onde tá aqui os grafites? Oxe, eu tô entrando na minha fornalha. Perdi minha fornalha. Tá com o que, Pedro? Pedro. Não tá comigo não, tem que fazer outra. Pedro, lá vai 2 picaretas de ferro. Toma uma picareta de ferro pra tu. Me dá, eu sempre quis. Obrigado. Uma picareta de ferro pra mim. E eu não vou gastar agora. Primeiro eu vou gastar a picareta de madeira. Depois eu vou gastar a picareta de pedra. E depois eu gasto a picareta de ferro. É por isso que eu tenho as 3 comigo. E eu vou pegar mais carvão. Pega mais que eu vou pegar também. Deixa pra mim, viu? Deixa pra mim. Tô brincando, não quero carvão não. Eu pego depois. Pronto, já dá pra fazer uma fornalha. Imagina se nós gastássemos mais ferro. Procura aí. Aí tu faz uma armadura ou uma espada, se achar muito. Eita! Que foi? Ainda bem que eu procurei carvão. Por quê? Porque dá pra fazer tocha. Peguei 2 carvões. Eu tenho 2 baús agora. Igual o teu. Vou fazer esse aqui. Tá ficando de noite. Nós vamos ter que morar na caverna.